Fala galera, um bom dia aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, pra vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. E aí galera, como vocês estão? Meu, muito obrigado a todos vocês que estiveram comigo ontem, me acompanhando lá nas lives que eu fiz em Santiago, porque ontem eu tava na capital do Chile. E hoje eu já voltei para casa, já estou trabalhando, inclusive, neste momento aqui estou gravando em um intervalo do meu trabalho para poder falar com vocês. Galera, como todos vocês já viram aí, o Cyberpunk 2077 teve mais um delayzinho. Então, eu vou usar um recurso, apesar de, assim, eu não tenho Cyberpunk ainda. Será que eu posso falar sobre ele? Ah, eu posso, porque nem vocês também têm o Cyberpunk ainda. Ah, interessante, mas eu vou usar um recurso chamado leitura. Que o tio aqui, além de já ter a sua própria casa, né, comprada com fruto do seu trabalho, além de ter também aí diploma e além de ter também a capacidade de ler em 5 outros idiomas diferentes do português, né, a gente sabe também pesquisar, fazer leitura, né? É assim que a gente fica sabendo de assuntos dos quais a gente não participa ativamente no meio de tal assunto. Então vamos lá. O Cyberpunk 2077, ele foi adiado mais uma vez e teve, inclusive, na conta oficial do pessoal da CD Projekt Red, como vocês estão vendo aí, em um amarelo bem gritante, a seguinte mensagem que foi dada para nós, né? Disse Adam Badowski e Marcin Iwinski, né? Olá a todos! Hoje nós decidimos mover a data do Cyberpunk 2077 para mais 21 dias, né? A data de lançamento nova será agora no dia 10 de dezembro. Muito provavelmente as emoções e perguntas já estão aí na cabeça de vocês. Então, em primeiro lugar, acima de tudo, nós queremos que vocês aceitem as nossas mais humildes desculpas. O maior desafio para nós, agora como equipe, é enviar o jogo à geração atual e também à próxima geração, Xbox Series X, S e PC e também o PlayStation 5. Ao mesmo tempo, isso requer que nós nos preparemos e testemos 9 versões diferentes do Xbox One, do X, compatibilidade com Xbox Series S e X, PlayStation 4, o Pro, a compatibilidade com PlayStation 5, o PC e o Stadia. Nós estamos trabalhando desde casa. E uma vez que o Cyberpunk 2077 evoluiu de um jogo de geração atual para um jogo também de próxima geração, aí pelo meio do caminho, nós precisamos ter a certeza de que tudo vai funcionar de maneira correta em todas as versões. E nós estamos sim cientes que parece irrealista que alguém consiga em 21 dias ter alguma diferença no seu trabalho em um jogo tão massivo e tão complexo, mas acreditem, consegue sim. Alguns de vocês devem estar pensando aí o que, que essas palavras então quiseram dizer quando há um tempo atrás nós anunciamos que já estávamos como Gold Master, né? Passando a certificação, ou seja, indo a Gold. O que, que quer dizer ir a Gold ou ir ao ouro, né? Isso quer dizer que o jogo já está completo e que já foi testado e que ele simplesmente já está pronto para poder ser enviado do jeito que está. Mas ao contrário do que todos pensam, nós não paramos de trabalhar e não paramos de desejar melhorar ainda mais outros aspectos do jogo, o qual será feito no dia zero, através de patch. Dia zero quer dizer um dia antes do lançamento, tá, pessoal? E é esse período de tempo que nós acabamos por calcular mal. Nós fizemos um jogo maravilhoso e temos na nossa mão esse jogo.
E também em mãos temos a responsabilidade de tomar todas as decisões, incluindo as mais difíceis. E essas decisões, elas têm um peso, gente. Então, assim, acontece que o Adam Badowski e o Marcy Wilinski, eles estão fazendo o que podem para polir o jogo no máximo e para entregar o melhor. Eu não sei de verdade o que eles puderam aí encontrar, talvez alguma coisa em um último teste, um último run-through que não deu certo em alguma das versões, e eles são obrigados a testar esse último run-through, que é, digamos assim, uma última olhada se está dando esse bug, se precisa desse fix em todas as versões, tá, galera? Então, assim, eu sei que é uma coisa chata, eu sei que é uma coisa pesada, eu sei que vocês todos estão esperando esse jogo aí para jogar já nos seus Xboxes, nos seus PlayStations e tudo, mas o pessoal quer entregar o jogo incrível. E como vocês sabem aí, o The Witcher, os outros jogos aí que o pessoal já fez, meu, os caras entregam, sabe? Os caras entregam, eles sabem do que eles estão falando, eles sabem do que eles estão fazendo. E cabe a nós ter um pouco aí, né, de paciência e uma postura mais compreensiva com o pessoal do CD Projekt Red, até porque não é uma decisão que cabe a nós. Você ficando nervoso ou não nervoso, eles já adiaram o projeto e não tem muito mais o que a gente possa fazer sobre isso. Mas a CD Projekt Red tem aí um crédito com a galera. Agora sobre o outro assunto que eu quero falar com vocês. Eu tenho um aviso ao pessoalzinho que fica dando hatezinho no meu canal e invadindo também o meu grupo de WhatsApp para ficar colocando imagens, digamos assim, impróprias para menores e também ficar espalhando vírus e trava WhatsApp para o telefone dos outros, tá? Inclusive dos meus inscritos lá no grupo. Eu aviso ao youtuber que fica incitando, né, esses tipos de ataque no meu canal e também a toda essa galerinha que acha engraçado isso, que vocês não estão seguros atrás de um computador, nem atrás de uma televisão, tá? Nem atrás de um tecladinho do seu celularzinho. Vocês não estão seguros. O nomezinho de vocês que fica ali não aparecendo com nicknames ridículos e fotinhas mais ridículas ainda, vocês podem ter certeza que a partir do momento que tiver um mandato judicial, a gente consegue quebrar esse sigilo de vocês. E diferente do Tiff em uma outra abordagem, eu não vou esperar que vocês tentem me cancelar para fazer algo contra vocês. O próximo ataque pessoal, que não seja algo somente sobre videogame ou alguma coisa, que vocês o invadirem meu grupo de WhatsApp, atacarem as pessoas, ficarem espalhando vírus no grupo da gente, trava o WhatsApp, ou que tiver algum xingamento pessoal contra mim, ou um xingamento ou alguma coisa de provocação falando de como eu cuido da minha família, dos meus filhos, ou falando que a minha vaquinha é para sustentar a minha família, ou que eu tô tentando ter canal do YouTube para dar o de comer para os meus filhos, saibam que eu não preciso disso, tá? Em primeiro lugar, eu moro em outro país, eu tenho condições mais que perfeitas de poder prover para minha família e eu não vou aceitar mais esse tipo de provocação baixa de vocês. Eu simplesmente vou processar a todos. Esse é o meu último aviso sem nenhum tipo de resposta jurídica. Porque vocês acham que isso vai ficar assim? Não, não vai. Não vai, e vocês não estão lidando com um moleque. Vocês não estão lidando com qualquer. Vocês estão lidando com um cara inteligente e com mais de 40 anos de idade e com uma família bem influente em diversos setores, inclusive da Polícia Federal, Polícia Militar, Polícia Civil. Então, assim, eu, para conseguir o endereço, o telefone, para conseguir enviar uma intimação judicial, é rápido. Então eu estou avisando para vocês, que a maioria aí é molecada, mas também tem alguns barbados aí,
que não vai ficar assim. Então, se você não quer ter que pagar aí processo, se você não quer ter um processo também, inclusive, criminal contra você por ficar jogando o software malicioso de hacker assim no grupo dos outros, se você não quer ficar respondendo processo por calúnia, difamação e ter que pagar indenizações, eu recomendo que vocês mantenham a zoeira de vocês no nível de jogatina, no nível de Flame War simples. Porque eu não vou fazer igual o Tiff, que esperou ir para as últimas consequências para tomar alguma posição, tá? Eu não vou fazer isso. A experiência de vida me deu esse tipo de calo já. Então eu sei o que fazer com vocês. E esses youtubers que vocês seguem aí, não vão na onda deles, não. Não vão na onda deles, porque eu falo para vocês, se continuarem nesse tipo de pegada, eles serão processados. Eu não vou responder a nenhum desses vídeos, eu não vou falar nada sobre nenhum desses vídeos, tá? Eu não vou esperar o negócio escalar nesse tanto. O próximo videozinho, a próxima coisa, eu não vou falar nada, só vai ser baixado o vídeo e enviado para o advogado no Brasil, enviado para o pessoal da Polícia Federal, enviado para o pessoal da Polícia Civil. O que eu precisar usar ao meu alcance, eu vou usar ao meu alcance, tá? Eu não sei brincar, então eu não desço para o play. O negócio comigo é mais pesado, porque aqui vocês estão caminhando no mundo adulto. Quer me zoar sobre gamertag, sobre Xbox, sobre não sei o quê? Beleza. A partir do momento que vocês tentarem zoar a minha família ou como eu cuido da minha família, aí o negócio vai ser outro. E eu garanto pra vocês, vocês não vão querer me ver pessoalmente em um juízo, tá bom? Vocês não vão querer. Vocês querem ver o demônio e não vão querer me ver no dia que tiver que pegar aí pra um juízo. E vocês podem ter certeza que pra mim, pra pegar um avião e pra ir pro Brasil pra processar em massa vocês, eu vou. Pode ter certeza. Um avião não custa caro, tá? Ainda mais quando é pra voltar com dinheiro. Eu só estou avisando dessa última vez. Daqui pra frente a brincadeira acabou. Eu não tenho mais o que falar com o hater. Só vai ser tirado o print e colocado no post, lá na pastinha, quer dizer, do advogado, tá? Já tenho até o nome do advogado que vai me representar. Mas beleza, isso daí é só um aviso de começo, não vai ter aviso de fim. Galera, desculpem envolver quem não é dessa treta nessa treta, mas também tem o negócio da CD Projekt Red que vocês puderam aproveitar. Então, se vocês gostaram dessa primeira parte do vídeo, comente, compartilhe. Não deixe de se inscrever no meu canal e ativar o sininho de notificações. Então, até o próximo vídeo, galera. Nós nos falamos e Elias, out!